Salve, salve, rapaziada! Geração Gamers de volta a mais um vídeo pro canal e hoje vamos conferir juntos o eFootball 2025 de PlayStation 2. Ele roda tanto no PS2 quanto no PC e também no Android, no seu celular, através de emulador. Isso aí você encontra na Play Store e encontra em vários lugares totalmente gratuitos. E o patch que a gente vai testar é um patch gringo que eu encontrei que tem a melhor qualidade de imagem possível até agora. E eu vou ser sincero com vocês, tá 100% atualizado, porém ele não tem aí o campeonato brasileiro. É um jogo gringo, mas mano, muito bem feito, focado no eFootball ou barra PES 2025. Esse patch, ele é gratuito no site gringo que eu encontrei, o cara lá disponibiliza, porém é muito difícil de baixar. Você tem que passar por vários e vários encurtadores, e se você não tiver um antivírus aí no seu PC, você pode clicar em um vírus e vai se dar mal. Porém, eu consegui aqui o link direto para quem queira comprar. Lembrando que para você comprar é o link direto. Se você não quiser comprar, tem lá no site gringo. Aí você tem que passar por todos esses encurtadores que eu disse para vocês. E tomem cuidado para não clicar em nenhum vírus, que tem que ter as manhas. E o pai aqui tem as manhas. Mas chega de enrolação e bora testar. E eu vou dizer, pelo que eu tô vendo aí das cutscenes, o patch tá sensacional. Os créditos vão aí pro Junior Play, que é o nome do editor desse patch. E olha só, no menu inicial já muito maneiro, tem aí o menu de amistoso, match, a UEFA Champions League, Europa League, tem a Master League, sim senhor, e também o Rumo ao Estrelato. É um patch feito em cima do PES, então tem o Rumo ao Estrelato. Tem também o World Player, outros modos, né? O modo de liga, o modo de copa, community, esse eu acho que era só pra galera que jogava online. E vamos ver aí como tá também os gráficos e os uniformes dos times. Antes de ver as faces e os uniformes, vamos dar uma conferida como tá aí as seleções e tudo que tem no patch, né? Tem seleções europeias, várias seleções, dois quadros aí de seleções europeias, tem seleções africanas também, total de 8 seleções da América, né? Todas aí que disputam as eliminatórias para América do Sul, além de ter o México, os Estados Unidos e o Canadá também. Dá uma ligada nas seleções asiáticas, todas muito bem feitas, ó, uniforme ali bonitão, né, da Arábia Saudita e da Austrália também, lembra bastante do Brasil. Agora olhando nos times, rapaziada, vários times aí que disputam a Europa League desse ano, outros times que nem estão disputando, os caras adicionaram aqui, e todos com uniforme bonitão, né, tudo perfeito ali. Ligas, se liga só na Premier League, o campeonato inglês, todo completinho também. Tô passando rapidinho, campeonato da Ligue 1, campeonato francês, também com todos os times que estão disputando. Dá um confere aí no PSG com seu novo uniforme. Dando sequência, tem também o campeonato italiano, mostrando alguns uniformes. Passando rapidinho, da Inter tá bonitão, do Parma. Quem quiser ver aí com mais tranquilidade se todos os uniformes estão certinhos, é só pausar o vídeo ou bota em câmera lenta aí que você vai conseguir conferir todos. Mas vamos focando aqui para campeonato alemão também. Bundesliga, aí o uniforme do Bayern tá sensacional, o uniforme também do Borussia Dortmund. Olhando La Liga, também completinha, obviamente, novo uniforme do Barça. Galera que curte aí o Real Madrid também, ó, se liga, tem até aquele uniforme laranja que eu também acho muito maneiro. Olhando outros times, né, da Europa, que também complementam aqueles que vão disputar a Champions e aqueles que disputam a Europa League. O capricho que os gringos fazem realmente é sensacional, né? O gráfico fica muito bem feito. Outros times aqui, ó, nessa outra lista, inclusive times como o Al Hilal do Neymar, o Al Ittihad do Benzema, o Al Nassr do Cristiano Ronaldo e o Inter Miami do Messi. Vamos dar uma olhada em como tá, meu Deus, cara, tá muito bem feito as faces, saca só, o uniforme aí do City, o Jack Grealish, Phil Foden, o Haaland, cara, sensacional o trabalho deles. Esse aqui eu não vou falar o nome, quem conhece ele tá ligado por que que eu não vou falar o nome. O Savinho aí, ó, também já no City, cara, maneiro demais. Bernardo Silva, Rodri, De Bruyne, o Matheus Nunes, o Kovacic,
Oscar Bob, esse eu nem conheço. O Gundogan, cara, o time do City é muito forte, né? Mostrando mais alguns jogadores como o Haaland, o Salah, aliás, aí no Liverpool. O uniforme do Liverpool também, sensacional. Darwin Nunes, Elliot, Gagpo e por aí vai. Aparentemente, realmente, né? Todos os times estão atualizados e o mercadão da bola aí bombando. Gabriel Jesus no Arsenal, Gabriel Martinelli. Aí alguns jogadores do PSG, o Dembélé, o Ramos, o Muani, o Asensio e também o Barcola. E pelo que eu tô vendo, caras, aparentemente 99% de todos os jogadores desses times europeus estão com face, ó. Rafael Leão também tá muito maneiro, o Pulisic, o Luka Jovic. Dá uma conferida como tá o time do Barcelona e o Rafinha, o Yamal, cara. Ficou maneiro o penteado dele. O Lewandowski, Ferran Torres, Ansu Fati e tantos outros, né? O De Jong também, o Pedri, o Gavi. Já já a gente vai para uma gameplay. O Vini Júnior também tá muito bem feito a face dele. A do Mbappé, o Rodrigo, o Raio. Vamos ver o Endrick. Também fizeram, ó. Também fizeram a face do Endrick. O Jude Bellingham. Cara, tá muito maneiro. Isso aqui é PS2, mano. Como eu disse, roda aí em emulador de PC, como eu tô rodando agora, e emulador também de celular. Não sei como faz no celular, mas tem um, acho que é a Termes, um nome assim, o um nome do emulador. Não vamos ficar vendo todas as faces, mas aí tá o Neymar, também tá o Malcolm, Mitrovic no Al Hilal, Lionel Messi, a face dele tá sensacional no Inter Miami, do Suárez também. Se eu não mostrar o Cristiano Ronaldo é sacanagem, né? Tá aí o Ronaldão no Al Nassr, o Sadio Mané também, o Maran, cara, esse... Oh, tem vários jogadores que eu nem conhecia, Garebi, ó, com face também. Olhando aqui no modo rumo ao estrelato, é maneiro, né? Tem aquela situação da peneira. Vamos criar o nosso personagem aqui rapidinho só pra ver como é, mas a gente não vai jogar. Vamos começar na Premier League. Temos a opção de escolher a posição dele, que é do meio campo pra frente. Ele vai ser centroavante e podemos escolher mais duas posições, então vai ser centroavante e ponta. Ele vai ter habilidade pra jogar nessas. Aí maneiro, né? A gente cria o personagem, quem jogou sabe como é, eu vou colocar qualquer nome aqui. Dá pra escolher a posição, a perna dele, né? O tipo de lesão, tem várias outras coisas, o estilo que ele vai bater o pênalti, o estilo que ele vai bater uma falta, comemorações também, dá pra escolher a que você quiser e fica uma mais insana que a outra. Temos 20 pontos de habilidade que podemos distribuir aqui no início. Botei um pouco em velocidade, estamina, aceleração e uma habilidade especial pra ele. Ele vai ser craque no drible. Expectativa de evolução vai ser uma tardia. Ah, vou deixar essa aqui, ó, que ele vai crescendo aos poucos. O estilo dele, ó, onde ele vai ser melhor. Vamos deixar ele com foco na velocidade, um atacante rápido. Que insano, cara. A primeira partida peneira vai ser Inter Miami versus Al Nassr. Se a gente jogar bem, a gente recebe a oferta de um time maneiro aí da Premier League. Mas eu não vou jogar, né? Olha só os uniformes como estão bem feitos aqui no patch. Os estádios também, sinceramente. A qualidade de imagem, a iluminação que eles colocaram. Absurdo, mano. Isso aí tá batendo em muito jogo da nova geração, hein? Aqueles detalhes do estádio ficaram sensacionais. Os jogadores em campo também, ó. Detalhe no uniforme. Tem vários estádios aqui para serem selecionados. O do Amsterdã, Allianz, lá do Bayern de Munique. O Anfield do Liverpool, Old Trafford. Tem também o Wanda Metropolitano, Olympic Stadium de Berlim. O San Siro, Giuseppe Meazza. O estádio da Juve também, o Juventus Allianz. Emirates Stadium aí do time do Arsenal, Etihad Stadium do City, Estádio da Luz, Parque dos Príncipes e, cara, vários, né? Inclusive o Santiago Bernabéu. E a escalação dos times tá sensacional, né? Tudo atualizado, ó. Tem aqui o Vini, tem o Mbappé, mas vou botar, obviamente, o Rodrigo pra começar no jogo. E eu vou ver, cara, eu queria botar até o Endrick também nessa parada, mas a gente já tem muito atacante, né? Mas eu vou fazer um sistema aqui só pra zoar mesmo. Eu vou sacar o Valverde e vou botar o Endrick lá na frente junto com o Mbappé. Olha o que eu vou fazer, cara. Mbappé e Endrick no ataque e nas pontas Vini e também o Rodrigo. Santiago Bernabéu, hein?
Saca só aí também nos gráficos do estádio, as bandeiras ali, como a do Barcelona. É uma partida amistosa, mas só pra gente conferir como tá os gráficos. Lembrando que eu tô jogando no emulador pra PC. E aí, mano, ó. Bellingham, o Rudiger, galera toda. No time alta, maneiro, hein, véi. Vem, Mendy. Tranquilo, moleque. Já ajeita, Emba. Mbappé pro Endrick, que vai fazer o dele. Bota na rede. É gol do Real Madrid, é gol de Endrick. E é isso, mano. Lembrando que para quem queira ter os melhores patches e option files do mercado, o primeiro link na descrição tem o Super Patch para PES 2021 de PC, para PES 2017 e PES 2013. Você pode ter todos ou escolher o que você mais curtir e ser feliz. Lembrando que tem os option files também para PS4 e PS5 e, obviamente, alguns patches aleatórios como esse aí que eu tô mostrando para você ter o link direto. Lembrando que ele é de graça lá na gringa, se você passar por vários encurtadores e ter as manhas de não cair em um vírus, você pode baixar de graça. Se quiser ter de graça aí, de boa, né, na mão beijada, tem um valor, obviamente, mas você pode chamar os caras aqui, ó, nesse link da descrição, tem um WhatsApp que os caras vão te atender lá e vão te mandar esse jogo. E também, caras, tem a opção do Wind Eleven de PS1, muita gente curte também. Tamo junto, é nóis! E até a próxima!